Bom, meus amores, antes de iniciarmos as tarefas do dia, nós iremos juntinhos assistir um vídeo relembrando os números do 1 ao 50, ok? Let's see. 1 1 2 3 3 4 5 5

Fifteen, fifteen, sixteen, sixteen, seventeen, 17. 18. eighteen, eighteen, nineteen, nineteen, twenty, twenty, twenty one, twenty one, twenty two.

Thirty-six, thirty-six, thirty-seven, thirty-seven, thirty-eight, thirty-eight, 38 39, thirty-nine, thirty-nine, forty, forty, 40 41, forty-one, forty-one, forty-two, forty-two. Forty-three, forty-three, forty-four, forty-four, forty-five, forty-five, forty-six, forty-six, 46. forty-seven, forty-seven, forty-eight, forty-eight, 48. forty-nine, forty-nine. 50. 50. Bom, meus amores, agora que nós já recordamos os numbers, vocês irão abrir o English Book de vocês na page 46, página 46. No início da unidade, nós vimos que quando eu tenho a estrutura how many, eu quero saber a quantidade de alguma coisa, ou seja, quantos tem. Então a Nick perguntou ao Rick: How many helmets are there? Quantos capacetes existem? Porém, o Rick teve um probleminha, né? Todos caíram. Portanto, <coughs> I don't know. Eu não sei. Ele não consegue saber a quantidade. Let's help him. Vamos ajudá-lo? Let's count. Vamos contar para descobrir how many helmets are there. Let's go. One, two, three, four, five, six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty one twenty two twenty three twenty four twenty five there are twenty five helmets existem vinte e cinco capacetes então não esqueçam que toda vez que nós temos a estrutura Ramen, eu quero saber quantos a quantidade. OK? Para realizarmos o exercício número 1, um, nós precisaremos ir até lá atrás, no final do livro, na page 139, página 139, para tirarmos os stickers. Let's go, vamos lá. Pronto, meus amores. Esses são os stickers que nós teremos que utilizar, ok? Podem tirar e colar no cantinho da mesa, como nós fazemos. Vocês podem reparar que aqui nós temos três adesivos de números: 26, 42 e 47. E aqui podemos observar uma camiseta, um skate e um capacete, ok? Nós iremos utilizá-lo agora prestando atenção no diálogo. Bom, meus amores, agora nós iremos ouvir a conversation, a conversa entre o Alan e a Ana para entendermos e colarmos o que falta. Vocês podem observar aqui que tem dois números, nós temos aqui o adesivo, né? A imagem de um poster, a imagem dos sneakers, dos tênis. A função da gente é ouvir o diálogo e colar os adesivos que faltam. A tia irá fazer assim. Eu vou tocar a primeira vez direto para que vocês ouçam, ok? E na segunda vez, a tia vai pausando para nós colarmos. Combinado. The conversation and stick. Okay, Anna. Tell me about our stock. How many skateboards are there? There are fifty skateboards. How many posters are there? There are forty-seven posters. How many helmets are there? There are thirty-nine. How many tees are there? There are twenty-six tees. How many pairs of sneakers are there? There are forty-two pairs. Bom, meus amores, agora a tia irá colocar mais uma vez e a tia irá pausando para que nós possamos colar os stickers. Combinado? Let's go. Activity one. Listen to the conversation and stick. Okay, Anna, tell me about our stock. How many skateboards are there? There are 50 skateboards. O Alan perguntou para a Ana. Anna. Ok, Ana, tell me about our stock. Me fale sobre o nosso estoque. How many skateboards are there? Quantos skates existem? There are 50 skateboards. Existem 50 skateboards. Então, aqui nós já temos o número 50. A nossa função é colar o skateboard aqui. Let's go. Ficou assim, meus amores. Continuando. How many posters are there? There are 47 posters. How many posters are there? There are forty-seven posters. Quantos posters existem? Existem 47. 47 posters. Então, nós iremos colar aqui. Sorry, grudou do dedinho da tia. 47. Continuando. How many helmets are there? There are 39. How many helmets are there? Quantos capacetes existem? There are 39. Existem 39. Então, aqui no 39, nós iremos colar os, o helmet, o capacete. Sorry. Continuando. How many T's are there? There are 26 T's. How many T's are there? Quantas camisetas existem? Então, aqui nós iremos colar... O adesivo da camiseta. There are two and six tees. Existem 26 camisetas. E por último. How many pairs of sneakers are there? How many pairs of sneakers are there? Quantos pares de tênis existem? There are 42 pairs. Existem 42 pares. OK? Podem dar o correct de vocês, please. Por favor. Bom, meus amores, agora vocês irão colocar o English Book de vocês na page 47, página 47. O exercício número 2, ele pede o seguinte: Add or subtract. Vocês terão que somar ou subtrair. O que vocês terão que fazer? Vocês aqui têm na letrinha A uma continha de somar, na letrinha D e E uma continha de diminuir. A função de vocês é escrever o resultado dos cálculos por extenso. Então, vamos lá. 35 mais 12 vai dar. Very good. 47. Então, vocês irão lembrar como é o 47 em inglês e terão que escrever. Ok? Por extenso. A mesma coisa na letrinha D. A mesma coisa na letrinha E. Ou, se vocês já têm o resultado, que é o caso da letrinha B e da letrinha C, vocês já têm o resultado forte. 40 e o resultado 30, 30. Vocês irão fazer uma continha aqui, ou de somar ou de subtrair, que dê esse resultado. Ok? Agora, no exercício número 3: Look, Study and Complete, nós iremos observar e completar. Essas crianças aqui, elas estão brincando de parou ímpar. Odds or evens. Parou ímpar. Vocês podem observar que aqui ao lado no quadro está escrita a mesma palavrinha que as crianças falaram. Então a gostaria que vocês puxassem uma setinha para que nós possamos escrever que even numbers são números pares. Odd numbers são números ímpares. Então, quando aqui eles falaram odds or evens, para o ímpar. Evens, eu quero par. Ele colocou dois, ele ganhou. Ok? Então, puxem uma setinha aí no um livrinho de vocês e escrevam. A tia irá fazer a mesma coisa aqui no meu para vocês verem e deixarem já o livro arrumadinho para poder estudar. Pronto, meus amores. Ficou assim. Even numbers, números pares. Odd numbers, números ímpares. Portanto, vamos completar agora o nosso quadro. Números pares. 0, 2, very good. 4, 6, 8. Odd numbers, números ímpares. 1, 3, 5, 7 e. Very good, nove. Parabéns. Agora, o exercício número quatro, nós teremos que listen and write. Nós teremos que ouvir e escrever. Do me, da mesma forma, sorry que está aqui acima, está organizado aqui embaixo. Ó. Even numbers, números pares. Odd numbers, números ímpares. A função da gente é ouvir e colocar os números. Let's go. Activity 4. Listen and write. 48. 48 é o número 48. 48 é para ou ímpar? parta Even. Então, nós iremos colocar aqui. 48. Próximo. 50. 50 é o número... Cinquenta, excellent, ele é even, ele é par. Próximo. Thirty-one. Thirty-one, número trinta e um, odd, tia, very good, ele é ímpar. Twenty-seven. Twenty-seven, vinte e sete, odd, tia, ele é ímpar. Ok. Thirty-four. 34, 34, partia, even. Very good, 34. And the last one? 49. 49, 49, odd, tia. Ele é ímpar. Very good. Podem dar o correct de vocês, please, por favor. Bom, meus amores, agora, na page 61, na página. 61 O exercício número 2 ele pede o seguinte: Color the numbers according to the information in the table and answer the questions. Vocês irão colorir esses números de acordo com as informações que estão aqui dentro deste quadro e depois irão responder as duas perguntas abaixo. Então nós temos lá: Number, número, color a cor. 14 Fourteen é o número 14, está aqui. Vocês irão colorir o número 14 com duas cores, blue and red, ok? Então, vocês irão usar o azul e o vermelho para colorir o número 14, e assim consecutivamente. Depois, embaixo, nós temos a pergunta da letrinha A. How many odd numbers are there in the table? Quantos números ímpares existem no quadro? Vocês irão olhar quantos números ímpares existem e irão escrever. How many even numbers are there in the table? Quantos números pares existem no quadro? Vocês irão olhar quantos números pares e irão escrever. Na página 61, nós só iremos realizar agora o exercício número 2, ok? O número 3 a tia irá dar depois. Bom, meus amores, e para terminar a aulinha de hoje, vocês irão colocar o English Book de vocês na page 114, na página 114. O exercício número 1 um pede o seguinte, calculate find the results in the word search. Vocês irão calcular. Depois irão escrever o número dentro do quadradinho. O número, o resultado que der, vocês irão procurar aqui as palavras no diagrama. Lembrando que as palavrinhas aqui no diagrama podem ser encontradas na vertical, na horizontal, ou na diagonal, ok? Após vocês colocarem o resultado, acharem na... dentro do diagrama. Sorry, vocês irão no número 2, organize the answers from activity one in the table. Vocês irão organizar as palavrinhas que vocês encontraram aqui no diagrama, vocês irão organizar aqui, respeitando o quadro. Even, os números pares. Odds, os números ímpares. Então, vamos fazer lá primeiro? 20 mais 4 é igual a 24. Então, vocês irão colocar dentro do quadradinho o número 24. Irão procurar aqui no diagrama 24. E depois aqui vocês irão escrever por extenso. Twenty four, porque twenty four, o 24 é even, ele é par. E assim vocês irão fazendo, ok, meus amores? Façam com bastante atenção. Por hoje é só, meus amores. Bye bye, goodbye, see you next class. this is